Para a cozinha, gente, hoje tem aqui uma receita deliciosa, muito boa mesmo, de croquetes de carne. Aquela bem tradicional, bem cheirosa, que é só passar aqui do lado, dá vontade de atacar pelo menos um desses potinhos aí. Tudo bom, Valquíria? Bem-vinda, tudo jóia? Tudo bem, e você? Como tudo tá? Bom, delícia de receita. Você viu que bom, menina? Vamos anotar? Começando pela margarina. 3 colheres de sopa de margarina, tá ali. Ah, só tem manteiga em casa, não tem problema. Tem problema. Né? Tá. 1/2 quilo de carne moída. 2 dentes de alho picados. 1 cebola grande ralada. 2 colheres de sopa de pimentão bem picadinho. Tanto do vermelho quanto do verde, tá? A mesma medida do vermelho e do verde. Então são 2 colheres de sopa de pimentão vermelho e 2 colheres de sopa do verde, bem picadinho. 3 colheres de sopa de azeitona picadinha também. Quanto menor, melhor nessa receita, quanto né? Quanto menor, melhor. 2 tabletes ou sachê de caldo de carne. Aí tanto faz, né? Que eles são equivalentes, né? 1/2 lata de molho de tomate. 1 xícara de chá de água quente. 200 ml de creme de leite. 1/2 xícara de chá de cheiro verde. Sal e pimenta a gosto, estão aqui também. Aí tem farinha. Farinha de trigo. Farinha de trigo. Isso, 2 xícaras de chá de farinha de trigo aqui. Óleo para você fritar depois os croquetes, né? Aí isso. Quanto baste, você vai vendo a necessidade. E aí, para você envolver e fazer aquela casquinha empanar. Que não tem explicação para empanar o bolinho, você precisa de clara de ovo e farinha de rosca, tá? Esse aqui é o finalmente da receita. Isso. Clara de ovo e farinha de rosca. Podemos começar, Val? Podemos. Deixa eu só te mostrar, eu trouxe como opção o pimentão amarelo também. Ah, que bom. Tava em conta, geralmente, né? Eu gosto. Que mascara, então eu acho que fica, vai ficar um colorido bacana. Eu gosto, tá bom. Então, se quiser, aí diminui a medida desses aqui, inclui o amarelo, diminui isso? Um pouquinho, pouca coisa, porque são 2 colheres, não dá muita diferença. Então, primeira coisa, nós vamos refogar a carne, sem óleo, sem nada aqui, tá? O que acontece aqui é, a carne, ela, conforme ela começa a refogar, ela começa a soltar água. E se você coloca já os temperos aqui, principalmente o sal, o que acontece? Ela começa a soltar mais água ainda. Então, nós vamos dar aquela bela fritada na carne primeiro. Ah, você vai com ela direto sem colocar nada? Direto sem colocar nada. Senão demora muito pra secar, né? Senão demora mais. E que carne que você recomenda pra essa carne moída? O patinho mesmo? O patinho, esse aqui é o patinho. Patinho? Patinho. Uma carne magra, quer dizer, não tem tanta gordura, não né? Tem tanta gordura. Carne se boa. Tiver, dá pra pedir pra tirar, né? Agora nós vamos colocar aqui a margarina. Você viu, soltinho, ó. Nossa, tá perfeita. E rápido, né, Valquíria? E aqui a opção eu coloquei de gordura, margarina, manteiga, porque para ele ficar mais cremoso, ao invés de colocar óleo. Isso aqui tudo vai para panela, posso colocar pertinho de pode, você? Pode, pode colocar. Agora a gente já coloca os ingredientes aqui, ó. Então é importante que os temperos estejam quanto mais picadinhos para essa receita melhor. Melhor. Tanto que você sugeriu ralar a cebola ao invés de picar pequenininho. Isso mesmo. Nossa, o cheiro tá começando. Já começou? Começando a melhorar cada vez mais, hein? Vou colocar os pimentões, então. Olha, eu achei o amarelo e ele tava bem em conta. Falei, vou comprar. É, tem vezes que o amarelo e o vermelho estão com preços, assim, proibitivos, E dá pra pegar também, essa vez não foi possível, mas tem o pimentão que você vai, ele tá metade verde, metade é vermelho. Pega um só. Porque a gente fica na dúvida, mas peraí, esse aqui entra em qual ele preço, é verde né? Ou vermelho? É. Porque normalmente o verde é mais barato, sempre. Verde é. Agora vai o caldo de carne. Obrigada, querido. Obrigada, viu? Agora podemos colocar já o caldo de carne e azeitona. Precisa dissolver o caldo ou não? Ah, eu prefiro em pó, é que eu não achei. Vou dar uma dissolvidinha com a mão aqui, pra ir mais rápido. Eu prefiro pó é mais fácil, o pó, né? Mas eu não achei o de carne, não achei o sabor. E mesmo colocando já 2 tabletes, precisa acertar o sal? Precisa. Mesmo? Precisa porque nós vamos colocar 2 xícaras de chá de farinha de trigo. Tá. Então, se não colocar, falta, né?
tudo que eu tô colocando perto de você vai pra panela, vai né? Vai pra panela, todos. Não sei se com excesso por de iniciativa último, se eu tô fazendo não, certo. Não, tá certinho. Tá? Uma bela assistente. A Valderice vai ficar com adoro ciúmes, hein? Ajudar. Nas aulas, as alunos ficam querendo levar a pau pra casa, ah, né? É? É, falando, não, não. Ela é minha. Tá aqui, é meu braço obrigada. Esquerdo. Agora vamos pra... Tem gente que ajuda tanto a gente que acaba sendo esquerdo, direito não e é, se bobear não, na metade de uma perna, já, né? Ó, a pimenta. Tá. Já aconteceu dela ser os dois. Uma vez que eu cortei a mão, aí. Ah, e ela foi, de fato, eu literalmente. Fui dar aula e ela foi. Só eu só falava. E ela fazia tudo. Agora, se você tem um arrozinho, uma saladinha, tá pronta já. Não precisa de mais nada. Eu tava pensando nisso, um arroz, feijão, essa carne moída, temperadinha, pronto. Assim. Nossa, a gente fica falando sem opção, uma farofinha né? Do lado. Sem opção de mistura, então põe alguma coisa a mais ali, ó. Gente, eu acho isso tudo de bom. Tem mistura mais gostosa do que um arroz, feijão, uma carninha moída. Não é? Bem feitinha, assim, temperadinha. Nossa, Val. Isso é o molho de tomate aqui pra dar uma corzinha. E vamos finalizar com a água e o creme de leite. Tá. O creme de leite pode ser de caixinha? Se, esse aqui é de caixinha. Se for de lata, retira o soro. Tá. Tá? Eu coloquei água quente pra poder um pouco mais rápido, porque aqui já ferveu. Se pôr água fria, não tem problema nenhum. Só deixa ferver a massa, o recheio agora. E ele chama cremoso justamente porque você colocou creme de leite nessa massa? A massa, ela, você vai ver, na hora que você começa a ver, ele é totalmente cremoso. É mesmo? É. Ai, gente. Agora, a dica aqui é deixar ferver. Ah, tá. Tá? Porque a farinha precisa cozinhar, então tem que ferver aqui, já começou. Vou colocar na água bem quente, com tudo bem quente, isso. Então. Eu vou ligar aqui o óleo, que a gente vai fritar alguns, né? Já tá pronto. Eu já ajudar você aqui, então, porque você já trouxe uma massa pronta, né? Já trouxe. Olha que bonito. Que bonita essa massa. E quanto que rende, Val? Quer dizer, esses que eu trouxe renderam 40, cada receita, que eu comi um pouquinho. Ah, tá. Teve não, uma taxa, um pedágio. Eu fiz maiorzinho por causa da mesa, mas rende 50. 50. Então 50. 50. 10 foi pra conta, pra taxa de pedágio, então tá certo. Aqui, ó. Então nós vamos colocar a farinha que ferveu. Tá. Dá 50 croquetes. Pra você fritar depois, né? Esse é o momento que fala assim, minha nossa, agora não deu nada certo mais. Mas eu não te culpo, né, deu por pegar sim, essa taxa, porque, olha, não tem como você não fazer uma coisa dessa sem mandar alguns pra dentro, né? Vamos combinar, né? Eu faço doce e salgado, mas na hora de comer, eu prefiro fazer o doce, mas comer o salgado. Eu também, eu sou assim. Quer dizer, eu era menos doceira um tempo atrás, mas eu ainda continuo preferindo o salgado. E aí, a gente joga a farinha, pode ter a impressão de que deu você errado? Viu? Isso aqui deu tudo errado. Ah. Ele fica mais molhadinho. Mas é só mexer e o tempo de mexer, que desprende do fundo da panela. Ah, tá. Quer dizer que cozinhou. E você viu os ingredientes aqui, ó, inteiros? Tudo, ó? Tudo. Nada de cozinhar muito, não. O que precisa cozinhar aqui é a carne. O legal dessa receita é que, mesmo pra quem nunca fez bolinhos individuais assim, não é aquela receita complicada, porque a própria massa você já vai modelar e já vai colocar já pra fritar. Nada... Não é aquela massa, você tem que abrir, rechear, não. Fechar, nada disso, não, né? Não, nada disso. E já soltou, ó. Ah, então a hora que a gente vê que ele já tá compactado assim, bonitinho. Já. Vou colocar na pedra pra visualizar melhor? Vamos. Que massa bonita, Val. Olha que lindo isso, toda colorida. Que delícia. Vai precisar dessa panela mais alguma vez? Não, não. Não precisa. Cuidado, fica quente, Mar. Obrigada. Então, olha só. Essa aqui, eu fiz ontem, levei pra geladeira. Não deixar ela aqui assim, parada. Assim que der, ou você pega uma espátula, vai dar uma sovada nela. Ah, se tem que trabalhar a massa. Tem que então trabalhar um pouquinho, tá. Só pra não ficar ressecada. Tá. Eu fiz assim, refiz a bolinha, ó, e acertei a lateral dele. A gente já tá acostumado até em festa, né, que... É, o tamanho, o formato, já diz que bolinho que é, já né? Já diz que bolinho que é. Se passa um redondinho, você já sabe já que é a bolinha de queijo. Apesar se passa que já... aquele formatinho de coxinha, você sabe, claro, que é uma apesar coxinha. Apesar que eu já vi kibe de bolinha. Aqui eu vou usar a composição a clara. Eu não gosto muito de pôr ovo inteiro e bater, porque fica aquela casca. E na hora de fritar, fica o quê? Ele solta. Entendi. Depois passar aqui. Eu já comi croquete soltando a casquinha mesmo. Você falou agora, eu me lembrei da situação. Então, quando você quer um croquete que você queira que fique, vamos pôr na mesa, na apresentação, se eu passar uma vez só, ele vai murchar, tendência a murchar. Como aqui já começou o programa, já não precisei fazer isso. Mas se fosse demorar um pouco mais, ou aquela festa que você vai ficar um pouco mais com algo exposto, o que você faz? Você empana duas vezes. Tá. Passa de novo aqui.
e faz isso de novo. Tá. Aí ele vai ficar o quê? Vai ficar mais firminho. Então, depois que fez aqui, então, né? Nós colocamos uma assadeira de alumínio para congelar em aberto. Um do ladinho do outro. Congelou 4, 5 horas, você vai tirar e vai colocar dentro do recipiente. Ou forminhas de isopor ou saquinho. Tá. E retirar o ar. É importante deixar sem ar. Se não retirar esse ar, o que acontece? É, fica ali, os cristais de gelo vai transformar o quê? Em água. E aí... Quando você colocar para fritar, vai estourar um monte. Coloquei no fogo bem baixinho. Ah, tá ótimo. Vamos aumentar um pouquinho já. E, bom, enquanto você frita, eu dou um recadinho e volto, é isso, diretor? Pode ser? Então tá. Eu volto já pra experimentar essa maravilha. Ai, meu Deus, eu tô sonhando já com isso, comer aquele quentinho que acabou de sair da panela. É esse aqui, ó. Ai, ô, coisa boa. Tá gostando da receita? Eu tô amando, adoro essas coisas.